a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Bem-vindos. O meu agradecimento para todos vocês que já estão aí me acompanhando e para vocês que estão chegando aí agora, não se esqueçam de fazer aí a sua inscrição, deixar o seu like, deixar uma mensagem bem legal para que eu possa estar lendo e estar te respondendo aí e indo também te visitar, tá bom? Tô aqui hoje no terreno da chácara. Meu marido tá fazendo aqui um serviço, um grande serviço. E eu aqui vim acompanhar para mostrar para vocês aí como que tá ficando aqui. Eu quero mostrar assim para vocês, desde quando nós compramos aqui, né, como que tava aqui esse terreno. Olha, gente, quando nós viemos aqui para ver o terreno e decidimos comprar, então o terreno era desse jeito assim, ó. Tá vendo? Cheio de mato. Que na verdade é um pasto, né? Você vê que não tem árvores, não tem nada plantado aqui, né? Somente o mato mesmo. Daí a gente fez, né, o serviço aqui de terraplenagem. Aí ficou desse jeito aqui, ó. Vocês estão vendo? Ficou assim. Só que não ficou plano, né? Daí agora o meu marido tá fazendo o acerto aqui do chão, né? É que ficou bastante buracos. Então agora ele tá vindo fazer isso aqui, gente, olha. Olha a diferença que tá. Então, ele começou a acertar aqui o chão. Tá vendo? Ele tá trazendo aqui as terras, ó. Pra ir acertando aqui o chão. Daí vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá ficando desse jeito aqui. Olha que trabalho bonito que tá ficando aqui no terreno. Já vai dando outra cara, né? Olha só. Tá muito planinho aqui. Ele tá acertando assim como se ele estivesse fazendo um contrapiso mesmo, sabe? Um serviço muito, muito bem feito mesmo, olha. Então, olha só, para vocês verem.
vendo? Olha. Ali é o barraquinho, né? Daí, ali ele vai fazer um contrapiso mesmo com dentro. E aqui em volta também, ó. Ah, gente, aqui é aquelas mudas de árvore. Olha como que elas estão, gente. Para ser plantadas. A gente ainda não plantou, porque não decidimos ainda o lugar que vai ficar, né? Tem que ver certinho. Onde a gente vai querer sombra. Olha, a outra tá até caída aqui. Olha. Então, a gente tem que ver o lugar certo que a gente vai estar plantando essas duas árvores aqui. Se a gente vai plantar aqui, né, desse lado. Aqui, ó. Ou se nós vamos plantar ela aqui desse outro lado aqui, ó. Se a gente quiser sombra, a gente vai ter que plantar desse outro lado aqui, ó. Porque a gente já viu a posição do sol, né? O sol, ele se põe aqui no morro, do lado do morro do Ipanema, e ele nasce aqui, ó, desse lado. Então, durante o dia a gente vai ter bastante sol aqui, né, no terreno. E à tarde a gente vai ter sombra do outro lado ali. Ali tá o meu marido acertando o chão ali. Tirando a terra. Isso aqui tudo, gente, foi ele que fez, ó. Desde lá do comecinho, lá do barraco ali, ó. Daí ele vem acertando o chão, ó. Porque aqui depois vai ser feito uma cerca, né? Já tem aqui uma cerca, vocês estão vendo. Mas mais pra frente aí ele vai estar arrumando essa cerca, né? Fazendo ela aí melhorzinha. Daí ele já fez todo esse serviço aqui, ó. Tá vendo? Tirou a terra, ó. Foi acertando. E acertando aí o chão, ó. Gente, dá trabalho. Não é fácil. Mas pra gente que quer uma coisa assim bem arrumadinha, bem ajeitada, tem que fazer todo esse serviço mesmo. Não tem jeito. Olá, bom dia, bom dia, bom dia, fala um oi aí pessoal. Olá, servido? E aí, como é que tá? É dura a terra. Eu já apresentei ali pro pessoal, né, o serviço que você tá fazendo. Olha, tô cortando aqui, descobri a casa das formigas. Descobriu? Quer dizer que ainda tem, ainda? Estou escondida, tem, olha quanto. Gente. Então, mas você lembra que eu falei que era lá, aqui? Lá acabou. Aqui que era a casa mesmo, que tava cheio, né? Eu vou pôr a veneno. Olha, gente, o que nós descobrimos aqui, ó. Aquelas formigas cabeçudas. Ainda estão aqui, ó. Do lado do nosso terreno aqui, no terreno do vizinho, né? Olha. Então ainda sobrou veneno. A gente vai colocar veneno aqui pra acabar com elas. Porque agora elas estão aqui, ó, do lado. Olha o tamanho dessa formiga aqui. Nossa, tem bastante mesmo. Tem. Tá, o buraco tá aí. Entrou terra ali. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world.
seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Olha, pessoal, meu marido continua fazendo um acerto. Tá vendo? Ele já fez tudo isso aí, ó. Eu amarrei meu cabelo aqui, mas hoje eu não vou ajudar ele, viu, gente? Hoje eu tô com uma dorzinha aqui um pouco no meu braço. E hoje eu não vou ajudar meu marido, sinto muito. Mas ele dá conta, ele faz sozinho. Então, olha só quanto de acerto no chão aí que ele já fez, ó. Tudo isso aí que vocês estão vendo, tá vendo? Olha só. Então, já fez todo esse tanto aí, ó, no chão. Tá deixando tudo bem acertadinho. Olha lá como que ele tá fazendo, ó. E ele vai fazer ali até a metade. Até a metade ali do terreno. Porque dali no meio, né? No meio ali, ó, é que vai ser feita a casa. A gente tava com uma dúvida de fazer essa casa. Ou a gente fazia aqui no fundo, né? Ou lá no meio. A gente tava querendo começar. Mas daí a gente decidiu que não vai fazer mais aqui no fundo também. E daí a gente vai fazer mesmo lá no meio, lá, ó. Ali. Vai ser ali. Daí vai ficar uma entrada lá. Vai ficar um espaço bom lá na frente. E vai ficar também um espaço bom aqui no fundo, né? Deixa eu chegar ali mais perto ali pra vocês acompanhar ali um pouquinho. Eita! Já tá chegando na metade do terreno? Hã? A metade ainda tá longe. Ainda tá longe, né? E hoje você tá sozinho aí, eu não vou te ajudar. Porque eu estou com meu braço doendo. Imagina o meu. Daí hoje eu não vou te ajudar não, hein? Daí as pessoas vão até falar aí, nossa, hoje ali não tá ajudando. Não, gente, não tô não. Vou deixar pra ele fazer essa parte aí, que essa parte aí é mais pesada, né? É pra homem. Isso aí é pra homem, né? É uma parte assim mais pesada, gente, que tem que ficar, ó, ó lá, ó. O que você tá fazendo aí agora? Tô acertando a terra. Alinhando. Alinhando, né? Uhum. Ó lá, tá vendo? Essas coisas aí eu não entendo. Só sei acompanhar. Só sei que é assim.
Então ele vai chegar até a metade. Até a metade aqui, né, Rob? Mais ou menos, até aqui, ó, gente, tá vendo? Ele abriu aqui essas valetinhas. Pra que essas valetinhas aqui, Rob? Oh, meu Deus. Bora, explica aí. Porque aí tá mais alto, a terra tá mais alta, ó. Hã? Tá mais alto aqui. Ah, onde tá? O lugar que tá buraco. E ó, buraco. Aqui, ó. Aí, buraco. Hã? Aqui, alto. Aí, alto. Fazer o quê? Tem que cortar. Daí. Tem que jogar lá. Daí vai ter que cortar tudo aí a terra pra jogar aqui no buraco. Pra ficar garantido. Ah, tá vendo, pessoal? Não é fácil não, né? Não. Mas vai ficar show de bola. Vai ficar top da galáxia. Olha, gente, aqui ele também já, ó. Mas daí acho que ele vai trazer. Você vai trazer até aqui, né? É. É até aqui que ele vai trazer, ó. Acertando o chão, tá vendo? Ó, lá tem mais uma valetinha ali que ele abriu, ó. Pra poder fazer aquilo que ele falou lá, que é tirar a terra de lá, que tá mais alto, e preenchendo aqui os buracos, né, ó. Tá vendo? Então é isso, gente. Tá ficando bonito aqui. Próximo vídeo eu já vou mostrar mais coisas aí pra vocês, pra ver como que já vai tá. A gente tá querendo gramar aí, ó. Essa parte aí que ele tá alinhando todo aqui no terreno. Que vai ser aqui o fundo, né? Então ele tá querendo. A gente tá querendo gramar. Vamos ver se vai dar certo. Hã? E aqui onde a gente vai fazer a casa, tá vendo? Esse espaço aqui onde vai sair a casa com a bênção de Deus, que eu não vejo a hora. Quero que Deus derrame aí muitas, muitas bênçãos aqui. Pra gente começar logo a iniciar essa casa, gente. É aqui, ó. A gente marcou, ó. Daqui, lá naquele outro ali, ó. Tá vendo? Que vai ser o tamanho da casa aqui, ó. Depois ele vai medir tudo certinho aí. Eu vou estar mostrando pra vocês. Bora que bora! Quero ver aí tudo bonito. Eu e o pessoal, né? Que tá aí acompanhando. Ó o pó. Ó o pó. Levantando o pó. Gente, aqui é uma paz. Nossa, meu Deus do céu. Muito, muito. Muita paz. Muito gostoso de estar aqui nesse lugar. Vocês não têm noção, quer dizer. Pra muitos aí que mora, né? Em sítios, chácaras. Tem noção, sabe sim como que é. Esse lugar aqui é um paraíso, né? E eu não vejo a hora de vir morar aqui nesse paraíso, gente. Quero que Deus me abençoe muito. Porque eu quero muito realizar esse sonho. De fazer a minha casinha aqui. E vir morar aqui. Em breve. Com a graça de Deus. Bom, pessoal. Esse é o meu vídeo de hoje. Espero muito, muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar o andamento, né? Como tá sendo aqui no terreno da chácara, né? Como eu sempre tô falando aí nos meus vídeos, que eu vou estar sempre aí trazendo para vocês, mostrando para vocês todo passo a passo, tudo que a gente vier fazer aqui, né? Desde o comecinho, mostrando aí toda a nossa batalha, todo o nosso trabalho, né, para você estar aí acompanhando, tá bom? Então eu quero assim agradecer imensamente por cada um de vocês, muito obrigado por vocês terem assistido até aqui, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, que Deus abençoe a todos nós, né, porque sem Deus nós não somos nada, Deus é a base de tudo em nossa vida, então a gente tem sempre que colocar Ele à frente de tudo, né, e sempre pedindo bênçãos. Então é isso, tá, pessoal? Muito obrigada mesmo. Até o meu próximo vídeo, se Deus assim permitir, tá bom? Obrigada, gente. Beijo. Tchau, tchau.